certeza que se configuram em formas circulares ou próximas do círculo, abertas ou fechadas, reunindo elementos diversos em torno de um centro. São as mandalas, em suas múltiplas variedades, configurações das forças autocurativas instintivas que se opõem ao caos.
Boa noite. Nós somos a Ema Stoned. Obrigada a todo mundo por vir. Tá bem aí? Tá tudo certo o som? Aê, então. Thank you.
Thank you.